Salve, salve pessoal do canal, vou mostrar pra vocês um multimídia aqui de 10 polegadas que a gente adaptou na Saveiro Cross. Aqui eu tô usando uns multisystem da JBL na porta, 2 de 6 na frente e 2 de 5 atrás, que eu coloquei duas chaves para aproveitar aqui. Um aqui é só pros da porta, e esse aqui é lá pro de trás, só para saída traseira. Esse aparelho só tem um par de saída RCA. Aí eu coloquei um inversor da JFA. Eu aproveitei para usar o remote, porque tem 6 módulos para não dar problema no remote do aparelho. Então, se o volume ficar no pause aqui abaixado, o volume já desliga aqui. E são 2 tuítas de alumínio, 2 tuítas de alumínio, 2 cornetas drill. Tô usando 2 baterias de 220 A, uma fonte taranfo de 220, 2 zeros MP. Vamos lá ver como é que ficou. Lumber Speakers 2016. Aqui desliga lá atrás e aqui liga só os da porta só.